Mantenha o máximo de espaço entre você e os adversários para ter mais chances de mudar de direção de última hora, porque isso vai acontecer. Agora fica de lado. Vai travar boelho. É que isto está a encravar tanto.
Eu já não vou alterar. Já não vou apagar esta leve, olha, fica assim. Não sei o que é que eu ia fazer, isto estava tão bom. Mas eu já reparo quando faço lives à tarde, isto fica assim, quando se fode. Isto é uma merda, vou gravar tudo. Agora já está a ficar fixe. Vou responder a esta coisa.
Será que agora já tá? Agora já tá nos 30 FPS. Mas não pode estar, meu. Já tá a baixar outra vez. Eu sei mesmo o que é que está aqui a passar. Até o micro não está a trabalhar bem. Que raio. Diz que a transmissão é boa, mas estou a ver isto tudo. Foda-se, esta merda, meu. Thank you.
Ei, é sério, meu. Foda-se. Thank you.
Mais uma. Termine com tudo. Esta aqui já está no fim. Está na mais etapas. Já não há mais etapas. Muito bem. Ah, não, ainda há mais um. Terminamos em P1.
Então o que é que a gente vai pôr? Não, isto não. Já temos transmissão. Conversão, yeah. Meter este, ter o turbo. Ei, ainda fiquei sem dinheiro. Ah, fuck. E agora? Uma live de merda. Ah, agora acho que não está em gravar. Poucas pistas são tão reconhecíveis quanto o alemão. Com tantas retas longas, você estará a todo vapor em torno de 85% de cada volta.
4. Ah, então já consegui. Três voltas. Ainda bem que não tinha os travões. Os outros é que eram fixe. Mas estes já são fixe também. Vai ser melhores. Foi rápido, meu. Thank you.
Flag. Ganhou o troféu. Acho eu.
Aí este Porsche está bem da louco. Aí este Porsche está muito louco. Queres ver que não consigo? Ai, um segundo.
rápido, muito rápido. A penalidade total de tempo foi de 1 segundo. Ela deu uma penalidade quase da com o gajo. Você foi muito bem. Terminamos. O que é que falta agora? Era fixe se fosse com carros que eu já tivesse. Os melhores construtores têm imenso orgulho. Não tenho nenhum daqui. Classe C. Não tenho nenhum classe C. Quatro carros elegíveis. Vamos escutar até se ali, cara. Bloqueou.
Então. Não estão disponíveis? Como assim? Então, meu. What the fuck? Olha, não gravou. Então vamos fazer aqui uma cena. É só nível 25. Olha, aquela Alina gravou.
gajos, meu.
não está tão bem na luz. Ser fácil de passar este gajo. Mais uma volta. Você foi muito bem. Mil. A icônica Mid-Ohio Sports Car Course foi construída considerando os contornos da terra, com curvas tortuosas e descendentes e emocionantes cristas de alta velocidade, o que fez dela uma favorita de pilotos e fãs.
Eia, pô. Termine com tudo. Thank you.
penalidade total de tempo foi de 1 segundo. Será que consigo? Olha, eu consegui. Ótima corrida. P1. Já tá feita. Ah, mas esta... Ah, ok. Mas como é que à noite só tenho 56%? Está bugado, só pode.